As letras TH em inglês produzem os sons aí mais difíceis da gente não nativos fazer em inglês, o bendito f e v. Ele produz dois sons diferentes, dependendo da palavra. Vamos praticar primeiro esse som que é mais limpo. Tem que botar a língua entre os dentes e soprar. Esse som é expressado foneticamente por esse símbolo. Pode vir, né, o TH no início da palavra, como thanks. Repete aí para praticar. Thank. Isso, põe entre os dentes e sopra. Vamos praticar com as vogais. Tha, the, thi, tho, thu. Pode ter TH no meio da palavra, como birthday. Mais difícil de fazer no meio, né? Birthday. Athlete. Athlete. Ou no final ainda. Path. Math. Pratica o TH, faz bonito.